Alguém deu eles? Marshmallow. Sabia? Marshmallow é marshmallow, pois não, é, não tem tradução para português. Ah, pois é, marshmallow. Primeiro o branco. Não era este, tinha umas manchas. Isso que é o teu? Espera aí, calma. Vamos para o vermelho. Não, não posso ver. Este vai ser um homem. Dois, três, e bora.
Há uma água que tipo. Ah, o meu também é bom, é watermelon. Eu é que é. Ai, que bom, ainda bem, depois agora eu vou. Não sei se ele não é, sabe bem. Deixa-me ver. Que isso? É shampoo! É sopa! Isso é sopa! Não, é sopa! Isso é sopa! Isso é sopa! Isso é sopa! Olha como! É bom, não? É bom, é! O teu é que é? O teu é o podre! O meu não é salsicha! O que é isto? O que é? E este aqui? E eu lá que é esta coisa? Dirty! É o fio dental? Não, é dirty, é sujo! É sujidade! Olha, vais ter que comer! Eu também conheço! Olha para o meu! Olha para o meu! Está aqui! Oh.